Ai, ai, como é bom. Peraí, será que eu consigo fazer uma mágica? Não, vou tentar de novo. Eu acho que o Calu também é 10 segundos. Ai, meu Deus. Eu caí aqui. Carregando aquele litro. A bico da Agora eu tô na floresta amazônica de verdade. Agora eu tô na floresta amazônica de verdade. Cadê? Aqui, ó, ele aqui. Ai!